Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Bom, agora são 5h10 da tarde, só agora eu vim aqui dar um oi pra vocês. E assim, as primeiras cenas do vídeo, né, foram feitas de manhã. Eu tava comendo umas frutinhas, porque assim, gente, eu entrei na 8ª semana da gravidez. Agora, né, por agora, essa semana, eu senti que os enjoos pioraram, sabe? Tanto que assim, eu não tinha vomitado, né, vomitei uma vez só. E aí ontem eu vomitei de novo, o enjoo, ele geralmente à tarde passava, né, e agora tá continuando. Então nesse momento aqui eu ainda tô, sabe, com aquele enjoo, mas assim, faz parte, né. Dizem que a 8ª, a 9ª, a 10ª semana são um pico, né, costuma ser um pico. Claro que cada gestação é uma gestação, cada pessoa tem um corpo, cada pessoa tem um jeito diferente, né. Tem mulheres que nunca enjoam, que passam os 9 meses tranquilas, já outras que enjoam os 9 meses, que passam mal os 9 meses. Então claro que cada mulher, cada corpo é de um jeito, cada gestação é de um jeito, mas eu gosto de ir compartilhando aqui com vocês, né, porque como eu falei, eu não vou fazer diário da gravidez, eu vou compartilhando assim de forma aleatória mesmo nos vlogs. E aí o que eu percebi foi isso, que agora que entrou na 8ª semana, os enjoos pioraram. Aí como eu falei ontem, eu vomitei, que era algo que não tava acontecendo, né, mas hoje, até o momento, eu não vomitei ainda. Então eu não sei se eu vou ser muito de ficar vomitando, sabe? Enfim, a gente vai compartilhando aí nos próximos vlogs como que vai ser. Mas assim, no geral, tô bem tranquila. De manhã eu consegui comer frutas, eu tô tentando ter uns lanchinhos mais leves mesmo, né, e tentar pensar nas coisas que me apetecem, nas coisas que eu sei que eu vou conseguir comer, né. Então fruta é algo que eu tô gostando bastante, bem geladinha. Hoje de manhã eu comi uva congelada e eu adoro, eu comi bastante. Morango também, que é uma fruta azedinha, então me apetece muito. E melão também, que tava bem geladinho, tava uma delícia. E a água gelada, como sempre, que eu já falei aí nos vlogs. E aí chegou a hora do almoço, eu esquentei algumas coisas ali, né, tinha um peixe, umas batatas, e aí eu fiz um arrozinho, esquentei, só que eu não quis comer, gente. Só o Gabriel almoçou, não desceu, não comi. E aí, quando foi mais ou menos umas 2 horas da tarde, eu tava assim, com fome, né, porque o estômago vai ficando vazio, mas ao mesmo tempo, gente, nada que eu pensava, qualquer comida no mundo que eu pensasse, parece que não ia descer. É incrível, gente, porque assim, quem tá grávida ou quem já engravidou e passou por isso, sabe, porque a gente pode pensar nas comidas mais deliciosas do mundo, tipo churrasco, lasanha, sei lá, e nem essas coisas dá vontade de comer, é muito engraçado. E aí a minha mãe, muito, muito fofa, passou na padaria e comprou vários lanchinhos, tipo várias coisas, uns salgados assados, umas coisinhas assim mais de sal, um bolo fit de chocolate, e trouxe, e foi assim a salvação, gente. Eu comi, consegui comer bastante, várias das coisinhas que ela trouxe, e aí já me deu mais um ânimo agora à tarde, sabe? Mas aí o resumo da minha tarde foi isso aqui, ó. Eu aqui na cama, trabalhando no computador, fiz 2 reuniões aqui hoje, uma com a Liandra, que trabalha comigo, né, que é minha coprodutora aí dos produtos da Apenas Ana Store. A gente tava alinhando algumas coisas da imersão Apenas Ana, que vai acontecer muito em breve, que é uma mentoria em grupo pra influenciadoras. Quem acompanha lá no Instagram já ficou sabendo, quem queria participar já fez a inscrição. A gente tava fazendo a seleção, né, aqui das inscritas. E depois eu fui fazer uma reunião com o pessoal da TR Fotos, eles que fizeram as fotos do meu casamento, né, a foto, o vídeo, que ficou tudo lindo. Inclusive, quem ainda não assistiu o vídeo do casamento, vou deixar o link aí nos cards pra vocês. E aí eu tava fazendo uma reunião com um dos meninos aqui da TR pra eu escolher o modelo do álbum, né, de fotos, porque eu amo foto revelada. E aí, mesmo tendo as fotos já no computador, no celular e tal, eu queria as fotos assim, impressas, sabe, pra ter um álbum bem bonito pra guardar. E aí a gente tava fazendo uma reunião pra resolver isso. Ah, e eu li bastante também agora à tarde. Tô lendo esse livro aqui que se chama A Educação da Vontade. Ele é um livro muito bom, muito denso, tanto que assim, não é uma leitura muito fácil, sabe? Eu tô lendo e marcando bastante aqui com marca-texto pra depois eu dar uma revisada. Mas eu tô estudando sobre esse tema porque a próxima aula do Clube da Autoestima vai ser sobre a educação da vontade, sobre como fazer aquilo que deve ser feito, né, aquilo que eu preciso fazer mesmo sem ter vontade. Muitas de vocês me perguntam isso: Ana, como você tem motivação pra fazer as coisas que você tem que fazer? Porque às vezes a gente não tem vontade, né? Então como educar a nossa vontade? Porque a última aula do Clube da Autoestima foi sobre os 4 temperamentos, e tem muito a ver, né? Vai ser um tema complementar mesmo, pra gente aprender a lidar com o nosso temperamento e educar a nossa vontade, né, e não só ficar correspondendo aquelas inclinações, aquelas tendências naturais que a gente tem. Então esse é um tema que eu tô estudando. Assim, eu já tenho outras coisas que eu estudei, né, em relação a esse tema, mas eu quis pegar esse livro que eu
tinha aqui pra ler e aprofundar ainda mais. É um livro bem denso, muito bom. E aí é isso, esse foi o resumo aí da minha tarde. Esse vestidinho que eu tô, nossa, eu amo ele, gente. Ele é da Patrícia Gampires, loja. Aqui no vídeo tá parecendo que ele tá mais claro, mas ele é verde militar, tem esses botões. Ah, ele é bem legal que dá pra usar depois na fase de amamentação, né? Agora eu só fico pensando nisso. Mas na gravidez acho que não vai dar pra usar muito, não. Ele já começou a dar um apertadinho, parece. Mas ele é de botões, né? Então depois, na fase da amamentação, eu consigo usar. Eu tenho vários vestidos de botões e eu fico só pensando, né? Ah, esse daqui eu vou conseguir usar, esse daqui logo, logo já não vai me servir. Eu fico aqui só observando as minhas peças. Depois, futuramente, eu posso fazer mais vídeos falando sobre isso, né? Sobre looks na gestação, sobre minhas roupas, o que que eu tô usando, o que que eu não tô usando, o que que eu vou aproveitar, enfim. Ai, gente, aí uma coisa que eu queria compartilhar com vocês, né, aqui no YouTube, porque eu já falei, já mostrei lá no meu Instagram, nos stories, é sobre o ultrassom, né? Ontem a gente foi fazer o primeiro ultrassom, a gente foi ver o bebê pela primeira vez. E, gente, nossa, só de falar, assim, já dá até vontade de chorar, assim, porque foi lindo demais. Nossa, foi o primeiro ultrassom, né? Como eu falei com vocês, eu tô de 8 semanas. E, assim, não sei, eu não criei muita expectativa, assim, de tipo, ah, será que a gente vai conseguir ouvir o coração? Mesmo sabendo que com 8 semanas já é o tempo, assim, que já dá pra ouvir. Mas mesmo assim, eu falei, ah, será que vai dar? Né? Fiquei meio assim. Eu achei que eu não ia conseguir ver muita coisa também, sabe? Eu vou colocar imagens aí pra vocês. Mas na hora que a médica colocou, assim, né, e já foi mostrando, tipo, logo de cara já deu pra ver o bebê, assim. Aí, nossa, eu fiquei muito feliz, muito... É inexplicável, gente, não tem como explicar. Mas, assim, ver lá, né, no ultrassom o bebê com 2 centímetros e depois ouvir o coraçãozinho batendo, né, aquele coração pulsando forte. Eu só conseguia pensar, assim, na grandeza de Deus mesmo, né? Assim, a vida, ela é realmente um milagre. É realmente como eu tava falando nos stories, né? São 8 semanas, 2 centímetros, mas é um coração, né? Uma vida. É um coração que bate forte, uma vida única, irrepetível, né? Assim, nossa, é inexplicável, assim. Realmente, na hora, meus olhos, assim, marejaram, né? Eu fiquei com o meu olho, assim, encheu d'água, porque realmente é inexplicável. E o Gabriel foi, né? Ele que tava filmando. E, assim, a gente tá imensamente feliz, não tem nem... Nem como explicar. E aí tá tudo certo, né? A médica, ela vai medindo lá o que tem que medir, conferindo o que tem que conferir. E tá tudo bem, né? Com o bebê, tudo certinho. Em breve eu tenho outras consultas também. E aí é isso, eu vou compartilhando assim nos vlogs com vocês. Mas fiquei muito, muito feliz nesse primeiro ultrassom, poder ver o bebê, ouvir o coraçãozinho. E realmente, todo mundo fala, né? Que depois que a gente ouve o coração, é um sentimento assim que não tem como explicar. E só me fez refletir assim sobre a grandeza de Deus, sobre o quanto cada vida é única. Desde o princípio mesmo. E, nossa, foi maravilhoso. Gente, seguinte, vou fazer uns bolinhos de arroz aqui pro jantar. E aí eu decidi mostrar aqui no vlog, porque é uma receita muito fácil, muito prática. E que pode ajudar bastante aí quando sobra arroz do almoço. Vamos lá, aqui deve ter mais ou menos aproximadamente umas 2 xícaras de arroz cozido. Aí eu vou adicionar aqui mais ou menos 3/4 de uma xícara de farinha de trigo. A mesma quantidade de leite. É bom adicionar queijo ralado, mas eu não tenho aqui. Então vou pegar essas fatias de mussarela e vou despedaçando elas assim, sabe? E vou jogando aqui no meio. Essa receita aqui, gente, é mais no olho mesmo. Você vai vendo o que que você acha que vai ficar bom, o que que você gosta, sabe? A quantidade que você gosta e vai colocando. Enquanto isso, o Gabriel tá ali dando uma faxina na cozinha. Dando um limpa, na verdade. Um armário. Ele adora dar esses limpa na cozinha. Só que não, né? Ai, ai. Mas tem que fazer, né? Aí eu vou misturar aqui pra ver como é que tá ficando a textura. Ih, não. Posso tacar mais leite aqui e mais farinha. Que não deu liga, sabe? Tem que dar tipo uma liga pra você conseguir enrolar os bolinhos. Aí eu já vou adicionando aqui cheiro verde. Esse meu aqui tava congelado, mas ele vai descongelando aqui na medida que for mexendo. Sal, pimenta do reino. Aí eu vou adicionar óleo também, porque senão ele fica despedaçando, gente. Tipo, ele meio que fica grudando, sabe? Aí vou adicionar 1 colher de sopa de fermento. Aí agora eu vou enrolar. Gente, seguinte, untei aqui a mão. E aí, depois dessa última cena que vocês viram, eu adicionei mais farinha pra massa ficar mais consistente. Ela ficou assim, ó, tá vendo? Mais firme. Aí aqui agora é só enrolar. Eu vou inventar um negócio aqui, gente, que é rechear alguns com cream cheese. Aí o que que eu vou fazer? Vou pegar uma faca assim, aí vou pegar um pouquinho e vou
abrir aqui o bolinho, colocar o cream cheese e enrolar de novo. Acho que era melhor ter colocado, gente, antes de enrolar. Os próximos eu vou mostrar como que eu vou fazer. Ó, gente, já vou pôr o cream cheese aqui e depois eu vou enrolando. Dá praticamente na mesma, gente, não faz muita diferença. Gente, esqueci um dos ingredientes, que era o ovo. Na verdade, são 3 ovos. Aí eu voltei todos os bolinhos que eu tinha enrolado pra cá e vou misturar tudo de novo. Gente, deixa eu contar pra vocês o que aconteceu entre ontem e hoje, né? Tenho várias novidades aqui pra contar. Primeiro, sobre o bolinho de arroz ontem. Gente, que peleja pra fazer esse bolinho de arroz. Nossa, eu me embananei na hora de fazer a receita. Eu já fiz uma vez, deu super certo, assim. De primeira eu acertei, mas ontem, não sei, gente. Me embananei na hora da receita. Aí eu esqueci dos ovos. E aí, quando eu fui colocar, a receita ficou mole de novo. Daí eu tive que colocar mais farinha. No final das contas, ficou muita farinha. Enfim, mas assim, o Gabriel comeu, beleza. Depois eu pedi um caldo pra mim. Caldo de frango e feijão. E aí, hoje de manhã eu comi frutas, como ontem. E depois, mais tarde, mais ou menos na hora do almoço, eu não consegui também comer comida. E o Gabriel foi na padaria e comprou alguns lanchinhos pra mim, assim. Coisinhas mais leves, que, assim, pra ir abrindo meu apetite, né? E agora eu já tô bem melhor, já é a tarde, enfim. E aí, deixa eu contar pra vocês as 2 novidades. A primeira, vocês já viram aí, né, nas cenas anteriores. Mas eu fui na nutricionista, na doutora Luciana Vidal. Ela é uma nutricionista materno-infantil. Então ela é focada em grávidas, né? Ela acompanha várias gestantes e também ela ajuda as mães com a alimentação dos bebês, né? Introdução alimentar, enfim. O trabalho dela é muito legal, ela é de Paracatu, mas ela atende aqui em Unaí uma vez por semana. E aí a gente marcou esse atendimento hoje e foi muito bom, gente. Assim, eu falei com ela, né? A questão dos enjoos, que eu não tava conseguindo comer qualquer coisa, mas que ao mesmo tempo eu queria me alimentar bem, né? Pra acabar não comendo muita besteira. Por exemplo, esse final de semana eu comi chocolate e a minha pele, ela já é muito sensível com as coisas que eu como, né? Sempre que eu como chocolate, aparece espinha. Aí apareceu umas aqui, ó. Tô de maquiagem, mas dá pra ver, né? Aí, enfim, eu falei com ela, né, que queria cuidar, mas ao mesmo tempo não queria algo muito restritivo, porque também não é tudo que eu tô conseguindo comer, então se restringir demais, eu vou acabar não comendo as coisas. E aí, ela vai me passar um plano alimentar, e ela já me deu várias dicas também, assim, de coisas que eu posso ir fazendo pra aliviar o enjoo, de coisas práticas pra fazer, não só relacionadas à alimentação, né, mas coisas que eu posso inserir no meu dia a dia. Deu dicas também em questão de cremes, né, hidratantes, coisas pra estria, enfim, várias dicas. E aí, na medida que ela for me passando o plano alimentar, né, que eu for implementando as coisas da minha rotina, eu posso ir compartilhando com vocês. É, e como eu falei com ela, né, assim, eu quero tentar melhorar a alimentação, mas ao mesmo tempo também não vou me pressionar muito, principalmente nesse primeiro trimestre, né, vou ir vendo, assim, né, sentindo o que, que realmente eu vou conseguir e vou compartilhando aqui com vocês, né. Ah, e aí o que eu indico é que vocês sigam, né, a Luciana também lá no Instagram dela, vou deixar o nome aqui na tela, o link aqui na descrição também, porque ela dá várias dicas. Então, pra quem quer saber mais, né? Pra quem quer saber mais sobre esse assunto, ou coisas relacionadas à alimentação, ou à maternidade, enfim, sigam o perfil dela, porque tem várias dicas bem legais. Ela é um amor de pessoa. E é isso. Ah, aí a segunda novidade, gente, eu tô muito feliz por isso. É que, na verdade, são 2 em 1, né? Essa segunda novidade são 2 novidades em 1 só. Mas, assim, a primeira coisa dessa novidade é que eu comprei um carro. Tô muito feliz. É um carro pequeno, automático, super fácil.
fácil, assim, de dirigir. E aí, a segunda coisa é que eu voltei a dirigir, né? Eu perdi o medo de dirigir. Estou perdendo o medo. Hoje eu dirigi sozinha pela primeira vez. No final de semana eu dirigi também, mas o Gabriel tava comigo, né? E hoje eu fui sozinha, dirigi sozinha pela primeira vez. E foi super tranquilo. Como o carro é automático, tem sensor de ré, ajuda bastante, né? Eu me sinto muito mais segura. É uma coisa a menos pra pensar. Tá me facilitando bastante. Foi super tranquilo. Eu consegui dirigir, assim, tranquilamente. E agora é treinar, né? Continuar dirigindo e treinando. Pra quem chegou aqui agora, né? Pra quem não me acompanha, eu tirei carteira em 2018. Logo que eu fiz 18 anos, na verdade eu fiz 18 anos em 2017. Quando eu tava quase completando 19, eu acho que eu consegui passar, né? Eu demorei a passar, não foi fácil pra mim. Eu achei muito difícil tirar carteira. Eu passei de terceira. E eu ficava muito nervosa, assim, com muito medo. É que é muito difícil de passar, assim, o processo é muito, sabe, muito chato. Mas no final das contas eu consegui, né? Mas aí eu nunca mais dirigi depois disso, né? Primeiro porque eu ficava na minha zona de conforto, né? Pra todo lugar que eu ia, eu tinha alguém pra dirigir pra mim, né? Sei lá, eu ia sair pra algum lugar, a minha mãe ia comigo, a gente ia juntas, ela ia dirigindo. Ou eu ia com a minha irmã, ou eu ia com o Gabriel. E aí, sempre tinha outra pessoa pra dirigir, né? Aí quando eu queria ir num lugar sozinha, eu pedi alguém pra me levar, ah, me leva ali e tal. Pronto. Só que aí, né, depois que eu casei, eu vi mais essa necessidade, porque o Gabriel trabalha no período da manhã e à tarde, né? Então às vezes, sei lá, se eu quero ir no mercado de manhã, ou ir no centro, resolver alguma coisa à tarde, agora eu posso pegar o carro, né, e ir tranquila, porque eu já tô me habituando a dirigir. Ah, e eu não dirigi praticamente nada, assim, depois que eu tirei carteira. Eu lembro que eu devo ter pegado o carro, assim, umas 3 vezes, sozinha. Eu acho que eu nunca tinha pegado. Nossa, então acho que hoje foi a primeira vez que eu dirigi sozinha mesmo. Eu não dirigia, como eu falei, né, primeiro por essa questão da zona de conforto, né, ah, sempre tinha alguém pra dirigir e tal, quando eu precisava eu pedia alguém pra me levar. E segundo também porque eu tinha muito medo, me sentia muito insegura. Agora com o carro automático eu tô me sentindo super segura. E eu sei que mesmo se o carro não fosse automático, com o tempo, ter que passar a marcha ali se tornaria algo automático, né? Eu sei que as pessoas que dirigem há bastante tempo com um carro que é manual, né, e não automático, já nem veem ali passando a marcha, sabe? É algo bem tranquilo. Mas ainda assim, como eu queria comprar, né, um carro, eu falei, ah, vou comprar um que já seja automático. E aí isso me deu bastante segurança. Tem o sensor de ré também, como eu falei. É um carro pequeno também, né, então é mais fácil, assim, de dirigir. Ah, e aí outra coisa também é que eu não gosto de dirigir. Assim, agora talvez eu comece a gostar, mas nunca foi uma coisa, tipo, eu sei que tem pessoas, ah, eu morro de vontade de dirigir, tenho um sonho de ter um carro, tenho um sonho de dirigir, não sei o que. Gente, isso nunca foi algo que eu pensei, assim, nunca tive vontade de ter carro, nunca tive vontade de dirigir. Quando eu comecei a autoescola, eu lembro que eu falei assim, ah, eu vou começar agora logo que eu já tenho idade, porque se eu deixar pra depois, acho que eu nunca mais vou tirar, sabe? Eu já comecei logo, falei, ah, tipo, pra acabar com isso logo, sabe? Então, assim, nunca foi algo que eu tive vontade, nunca foi algo que eu quis, então acabava que eu nem tinha empolgação, assim, de, sei lá, comprar um carro e tudo, não sei o que. Agora, foi mais, assim, pela necessidade mesmo, mas, assim, foi super tranquilo, e acho que é isso, assim. Assim, a minha dica pra quem... Eu sempre recebo perguntas, né? Sempre que eu comento que eu demorei a tirar carteira, né? Assim, que foi algo muito difícil pra mim, que eu ficava muito nervosa e tal. Eu recebo perguntas, Ana, mas dá umas dicas aí pra gente e tudo mais. E uma coisa que eu tentava pensar, né? Quando eu ia tirar a carteira, era que assim, se eu não conseguir, beleza, depois eu tento de novo e vou tentando, sabe? Mas eu lembro que na última vez, né? Que foi a vez que eu consegui, né? Que eu passei, eu tentei ficar o mais tranquila possível. Eu tentava ignorar que tinha o cara lá, né, o instrutor, e aqui eles ficavam falando várias coisas na minha cabeça, assim, faz isso, faz aquilo. Parece que eles fazem de tudo pra gente ficar nervosa, sabe? É terrível. Aí eu tentava ignorar, assim, tipo, eu fingia que não tinha ninguém ali, eu só ouvia o que ele pedia pra fazer e ia fazendo. E assim, no final das contas deu certo. Toma bastante chá de camomila e só vai, né? Só tenta, não desiste. Ah, e uma dica pra quem tem medo, né, de dirigir, talvez eu não seja a melhor pessoa pra falar, porque agora que eu estou voltando a pegar o carro, mas uma coisa que eu tento pensar, né? Eu tento pensar assim, nossa, um monte de gente dirige, tem um monte de gente dirigindo tranquilamente pela rua. Não é possível que seja algo tão difícil assim, sabe? Eu tento pensar mais ou menos assim, nossa, mas tem um monte de gente com carro na rua dirigindo de boa. Não é algo tão difícil assim, sabe? Eu acho que eu vou conseguir. Então isso é algo que eu tento pensar. Pode ser que ajude vocês aí de alguma forma. Ah, uma coisa, né? Foi tranquilo dirigir hoje e tal, mas pra estacionar na garagem aqui do prédio, eu devo ter levado uns 20 minutos. Gente, foi desafiador, mas no final das contas deu certo. Pra sair foi super tranquilo.
tranquilo, mas na hora que eu cheguei pra estacionar, não foi fácil. Mas deu certo. Bom, gente, esse vlog vai ficando por aqui. Uma mistura de primeiro ultrassom com bolinho de arroz e nutricionista. Perdendo o medo de dirigir, enfim. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar um pouco do meu dia de hoje, de ontem. E me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram nesse vlog. Ai, gente, eu amei ouvir o coraçãozinho do bebê, não tem nem como, né? Mas me contem aqui nos comentários o que vocês estão achando dos vlogs aqui do canal. Deem sugestões de outras coisas que vocês querem ver por aqui, né? Que eu mostre mais em vlogs. Inclusive, eu acabei de lembrar que eu falei num vlog passado que eu ia mostrar como que eu uso a Instax Mini pra revelar as fotos em Polaroid pelo celular. E eu nunca usei até hoje, mas depois eu posso mostrar em um outro vlog. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!